É isso aí, galera do YouTube. Aí agora eu fiz aqui o segundo dia, né, do fermento. Muito interessante. O fermento aguou. E agora? O fermento deu aquela água preta em cima. Todo mundo fica assustado. O que é isso? Vou lá, galera. Vou dar a solução agora. Assista o meu vídeo aí e conheça. Beleza? Vamos lá, acompanha aí. Segundo dia do fermento. Agora os vídeos vão ser bem rápido, porque eu vi que o primeiro ficou um pouco longo. Viu? Então curte aí, dá o like, deixa na inscrição e deixa nos comentários, né? As melhoras para o canal, beleza? Então vamos lá, galera. É, agora eu consegui um ângulo legal, né? E dá para vocês verem a água, ó. Tá vendo? A água tá suja ali, não é água suja. Isso aí tudo é levedura, galera, que já se formou que tá na água. Então agora é importante eu botar uma farinha para que essa levedura volte para dentro da farinha, para ela começar a se alimentar da energia da farinha. Mas você vê também, ó. Eu botei uma farinha grossa, cheia de pedaços, né? Então você vê que ela, o um pedacinho do trigo, ó, forma rápido. É isso aí, pessoal. E aí a gente tá aqui no segundo dia, né, da produção do nosso fermento. Então, como eu falei para vocês, eu vou fazer aqui o de uva passa, né, isso? E o de farinha. Vocês vão ver que o de farinha ele é bem mais difícil, que essas receitas que rolam na internet assim perfeita não existe, ó. Eu coloquei 50%, 50%. Ó como é que ficou no segundo dia, ó. Ó a água que se formou. Então, pela minha experiência, se eu colocar aqui agora de novo 50%, 50%, o que é que vai acontecer? Vai ficar muito aguado. Tudo isso que está boiando aí, ó, pessoal, já são leveduras que estão se formando da farinha, que já se desprenderam da farinha, da parte lá, ó, da casca do trigo, que veio na farinha integral. Então, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou completar apenas com farinha, de hoje para amanhã, ou seja, do segundo para o terceiro dia, certo? Vou completar com farinha, vamos lá, ó. Vou pegar a farinha aqui, ó. Não vou nem medir, não vou nem colocar, como é que se diz, medida. Vou apenas completar aqui o meu pote e misturar. É isso aí, pessoal. E aí, agora você pergunta, Bruno, você vai alimentar com qual farinha? Farinha branca ou farinha integral? Pessoal, eu vou começar a alimentar agora já com farinha branca. Por quê? A integral tem bastante casca, leveduras que vão se formar também, ó, tá vendo? Mas a integral mais fininha, ela vai absorver melhor a água e vai alimentar melhor o fermento, para ele crescer, para já ir dando a ela, porque eu vou querer um fermento branco no final, não vou querer um fermento de farinha integral. Para quando eu começar a fazer os descartes, a farinha integral e sumindo. Vamos lá, vou misturar. Ó. Não vou medir nada, ó, pessoal, só vou misturar até a água sumir, fazer aquela papinha, ó, para se formar o fermento. Ó, botei uma colher e vamos lá, vamos mexendo, ó, a papinha lá se formando, ó. Eu quero mostrar para vocês a textura, porque eu tenho visto muito na internet as pessoas perguntando e elas se perdem aqui, porque elas deixam o fermento virar uma água ou deixam ele muito sólido. Ó, vou botar mais um pouquinho, ó. Não medi nada, pessoal, para que que eu vou medir? Ó lá, ó, já umas bolinhas se formando, ó. Tá vendo? Ou seja, isso mostra que o fermento já tem alguma atividade. Do primeiro para o segundo dia, mas aí eu quero que ele tenha uma atividade mais forte, então eu quero que ele cresça agora no meio mais cremoso, né? Ó, quero que vocês vejam a textura que está ficando. Pronto, aqui já misturei, ó. Vou pegar aqui um pouquinho, vou mostrar para vocês, ó. Tá vendo, ó? Não cai da colher, ó. Tá caindo, ó. Como eu quero que ele fique pegajoso. Quando ele ficar pronto, ele não tem que ficar assim, então eu vou manter minha fórmula sempre assim, beleza? Esse aqui é o de farinha integral e agora a partir do segundo para o terceiro dia eu alimentei com farinha branca. Beleza? E esse aqui agora, ó, é o de uva. O de uva é muito simples, pessoal. As uvas boiarem, a gente vai abrir e vai tirar essa água. Certo? Vamos lá, acompanha aí. Isso vai ser lá para o terceiro ou quarto dia. E assim que a gente terminar o fermento, a gente vai fazer aquele pão filãozinho. Tô só esperando. Vai ser um pão aí que já estudei ele, vai ser fantástico. Olha algumas já boiando, ó. Então você balança também, ó, porque às vezes tem uns embaixo que já quer boiar, né? Mas como pela minha experiência aqui é a partir do terceiro dia. Então vai ser a partir de amanhã que a gente vai ver alguma atividade forte aqui nesse fermento. Beleza? Solta o like aí, se inscreve no canal e acompanha essa série. Aprenda a fazer seu fermento sem receita. Aqui é a gente fala do pão universal. Vamos entender o que acontece, não vamos dar receita. Entendeu? Então tá aqui, ó, meus dois fermentos. O que é que eu vou fazer agora, galera? Ah, essa tampa tá fechada, é, Bruno? Não, essa tampa tá só em cima, ó. Certo? Pro ar circular. E nesse outro aqui também, a mesma coisa, ó. Vou tirar a colher. Ó. A
papa, a baba. Viu aí como é que ficou, ó? Pronto. Não medi, ó. Hoje eu não botei água, galera. Do primeiro pro segundo dia. Eu não hidratei nada, ó. Só vou fechar e vou deixar. Esse aqui também é a mesma coisa. Eu só boto em cima. Tá beleza, tá aberto. Hermeticamente o ar tá entrando, viu, pessoal? E aí eu vou guardar. Vamos para o terceiro dia. Pessoal, eu não vou nem marcar nada. Porque esse negócio de marcar para crescer, primeiro para o segundo dia, isso não existe. Aí é a partir do quarto, quinto dia, quando a gente tiver alguma atividade, que a gente vai marcar para ver em quanto tempo ele está crescendo, como é que ele está se movimentando. Beleza? Então, segundo dia do nosso fermento de uva e de farinha. Aprenda a fazer seu fermento. Fermento rápido, natural, né? Como eu chamo, fermento selvagem, que vem da natureza. Valeu, pessoal. Vamos lá. Acompanhe o próximo vídeo de amanhã, terceiro dia.